Dá um café. Com leite? É o mesmo preço? Sim. Você não estava preso? Era filho do Valdir, o Vavá? Você tava preso sim. O que você vai fazer agora? Meu coração, eu sei que te amo. Chega de mentiras e negar o meu... Já te falaram que você é a cara do meu Gibbs. Que é verdade.